e ao Padinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no quiz da Natasha Panda. E pessoal, esse quiz foi feito pelo Alex Supremo, pela Débora Games e pela Fefe Candy. Então um beijo para todos vocês. E o link do mapa vai estar aí na descrição. Então pessoal, bora lá começar aqui. Então aqui no início já tem várias coisas super legais. Criadores Alex Supremo, Xerife Games e Fefe Candy. Deixe o like no mapa e favorito e compartilhe para seus amigos. Isso aí, gente. A mesma coisa com o vídeo. Avisinho, pessoal, algumas perguntas ficaram com as letras meio gordinhas, mas dá pra entender. É isso aí, gente. Ficou meio gordinha, mas dá pra entender. Vamos lá. Olha só, gente. Tem um montão de coisa minha aqui, umas fotos minhas. Super fofo. Nath, espero que goste do quiz. Eu e a Xerife e a Nanda fizemos com carinho. Então bora lá, pessoal, ver aqui o quiz. Tem um panda lindo aqui. Vamos lá. Primeira pergunta. Qual é a série que a Nath gosta? Série da Netflix. La Casa de Papel, série Riverdale ou As Piores das Bruxas? Gente, a minha série favorita é Riverdale. Eu não tinha assistido até um tempo atrás, mas em janeiro eu assisti muito. Então eu amo essa série. Qual a idade da Natasha? 14, 12 ou 16? Eu tenho 14 anos, gente, mas dia 7 de junho eu faço 15. A terceira pergunta, eu acho, é... Qual é o sonho dela? O meu sonho é, deixa eu ver... Ser rica, ser modelo ou gravar com a Julia Manigão? Olha, ser rica também, mas meu maior sonho é gravar com a Julia Manigão. Mesmo que seja muito difícil. Qual o nome de sua melhor amiga? Yasmin Bananinha, Fofinha Games, Mariana Coisa de Gamer. As três são minhas amigas, mas minha melhor amiga é a Bananinha. Banana. Vamos lá. Qual é o nome completo dela? O meu nome completo é Natasha Silva Melo? Natasha Santos da Rocha? Ou Natasha Santos da Silva? Essa é fácil, gente. É Natasha Santos da Rocha. Vamos lá. Próxima pergunta é... Que dia ela criou o canal? Essa aqui é mais ou menos difícil. Gente, olha que tem essa parede toda arco-íris, toda bonita. E o céu, ele é tipo todo de estrela, de glitter, sei lá, muito lindo. Parece bem com a foto do meu canal. Ah, e um beijo, tem vários inscritos aqui comigo. Vamos lá, dia 5 do 1 de 2016, dia 2 do 9 de 2015 ou dia 5 do 9 de 2017? É dia 5! Dia 5 do 1 de 2016 eu criei o canal. Qual o youtuber favorito dela? Ah, bom, esse aqui é youtuber tipo não de Roblox, tá, gente? Então, o meu youtuber favorito não de Roblox é o Luba! Mas eu também assisto muito o Ted. Eu encostei sem querer, gente. Eu encostei sem querer ali no do meio, tudo bom? Eu vou ter que voltar lá de novo. Aê, gente, voltei aqui na fase e é Luba a resposta. Vamos lá. Qual o mapa que ela gosta? Murder Mystery 2, Mip ou Ho-Ho? Ó, aqui tem uma dica, gente. Tem uma dica que tem várias armas aqui e é Murder. Ó, pra falar a verdade, eu gosto de todos os jogos do Roblox. Mas o que eu mais jogo, assim, que eu gosto é Murder, assim, que eu não enjoo. Quantos pandinhos e pandinhas ela tem agora? 200 mil, 368 mil ou 150 mil? Ó, essa aqui é fácil, gente. Ó, 368 mil. Na verdade, já tem mais agora. A Nath já gravou com os dois marmotas? Nunca, não, sim. Olha aqui, que divos. Olha essa imagem maravilhosa. E sim, eu já gravei com eles há muito tempo atrás. Cupcakes! Eu amo cupcakes, gente. Socorro. Vamos lá. A Nath já gravou com o Lox? Sim, gente, eu já gravei com o Lucas, acho que foi uns 4 vídeos pro canal dele e tem um vídeo com ele aqui no meu canal também. O que o dia é dela? Tá, NMRD dela, isso aí, gente, bora lá pra próxima. Pergunta bônus, você é inscrito dela? Eu sou minha própria inscrita. Aê, chegamos! Vamos lá, gente, ver o que tem aqui. Aqui tem o Alex, bem grande, gigante. Gente, olha isso aqui, é um castelo muito bonito. Vamos ver o que tem aqui. Tem uma foto minha de um panda ali também.
Gente, isso aqui parece aquelas TV. Sabe aquelas TV que é assim? Que legal! Olha só o meu canal, amei. E o que mais que tem aqui? Tem uns arco-íris. Ah, deixa eu ver, tem uma plaquinha aqui. Yeah. Você chegou ao final do quiz, parabéns. Agora aproveitem. Vamos aproveitar. Vamos ver o que que tem pra cá, gente. Esse quiz, ele é bem legal, então eu recomendo vocês irem aqui. Tem aqui os criadores junto comigo. Olha aí, o gigante. Oi, Tanasha Grande. Tem aqui tabelinha misteriosa. Ué, eu não sei o que que é isso, mas ok. Ó, tem um carrossel, gente. Olha lá, tem um cachorrinho fofo também. Eu quero ir no carrossel. Nesse onde tá todo mundo indo. Uhul! Girando no carrossel. Socorro, deixa eu sair daqui. Vamos ver o que mais. Tem um balanço ali. Vamos ver esse balanço. Balanço. Tá, ok. Eu falo coisas aleatórias quando eu não tenho o que falar. Uhul! Meu Deus, tá bugando o balanço, gente. Eu quero dar a volta. Não dá de dar a volta, porque tem esses negócios aqui. Tá, mas acho que é só eu que tenho essas ideias malucas, né? Ou será que dá? Pera. Gente, eu acho que eu sou maluca, né? Hashtag Nath maluca. Tem uma piscina de bolinha. Gente, meu Deus, meus olhos estão ficando cegos aqui. Vou voltar pra ele, que ali tem menos brilhos para os meus olhos. Quê? Tá bom, gente. Eu não sei se tem mais coisa pra eu ver aqui no mapa. Eu achei que ficou muito legal aqui o quiz. Então, parabéns para os criadores. E, pessoal, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixem muito like. Esse meu microfone, que vocês devem estar diferenciando o áudio nos vídeos, né? É porque é o meu microfone novo. Então, espero que vocês tenham gostado também. É isso. Um beijão a todos e até o próximo vídeo. Tchau!